mais 60 foi, agora pirâmide. Pirâmide. Deixa eu ver o que a gente faz de pipi, gente. Acho que eu posso manter a build aqui, só que com um antigen, né? Pra fingir. Se bem que eu gostei dessa build aquele dia, foi super divertido jogar com ela, mesmo sem antigen. Vou pela diversão, gente, sem intenção de hits. Porque verde, tipo, de não maduro ainda, eu acho, né? O milho não come ele antes de ficar maduro, é? É tipo. Acho que é, né? Deve ser por causa disso. Por que eles forçaram o mapa, será? Qual que era o plano deles? Eles nasceram bem separados, né? Eu odeio quando os filhos nascem separados. Eu prefiro quando nasce junto. 19 pessoas pra pular é muito? É nada. Redon? Fechei uma Feng aqui, né? Forçaram um Saloon. Muito provável que tenha... Ah, não. A Feng tá ali embaixo já. Mulher, como teleportou, é? Tá todo mundo aqui agora. Ah, é o Raffert, né? Vai terceira gente pra salvar? Mulher. Porra, é essa? A resposta é mais simples que parece. O milho verde leva esse nome devido ao seu cultivo e maturação. Para que ele possa ser usado em receitas, é preciso colher o milho antes que ele fique maduro. Ah, então eu acertei. Eu sou muito esperta mesmo, gente. Passada com a inteligência da mãe. Porque ninguém gosta de jogar de Spirit, eu adoro. Mas ela é um killer complicado de fazer funcionar. Vou lá cortar o save. Tirar dessa foto, eu respondo porque o Bela é tão feio. Tadinho. Tô com dozinha dele depois que aconteceu com a Diva Gra. Ele nem tá mais tão feio assim. Fiquei com dozinha dele. Matheus Leirinho pega, né? Sub pelo terceiro mês. Caralho. Obrigado, Matheus. Obrigado, lindão. Nossa. Nossa, eu podia ter ganhado a partida se eu quisesse, porque a outra ainda tava fazendo o gerador. Nossa. Ritou sem prometer. O que acontece em mandar pra jaula é tipo um gancho, só que você não ganha as coisas que o gancho te dá, sabe? Uma foi pra cá e a outra foi pra lá.
O Rafert experimentou o que é jogar contra a mãe dele agora. Agora ele experimentou. Oi, Rafert. Chuto gens. Dá o sub que eu chuto. Arteroi renovou o sub pelo 10º mês. 10 meses de chino. Tá belíssimo, Mandy. O cabelinho sedoso que só. Pior que não tá muito, não. Não tá o meu cabelo depois do hotel. Deu uma flopada. Olha ele tocando um violão do lado do Genmorro. Tocando o violão para o gerador ficar mais rápido, Rafert. Ui, não pegou. Tem uma lá em cima, né? Perfeito, agora ele só morre. Precisava que ele pisasse no... Obrigado, Evandro. Não, ele não tá ceboso nem sedoso, ele tá seco. Ó, oh, balas, que ela forçou o mapa. Imaginei mesmo, eu tava esperando. Bump dead. Isso aqui é tudo de hard. Nosso show particular vai ter que atrasar. Com os alagamentos que tivemos, a obra toda vai atrasar uns 3 meses. Ai não, tá tudo bem. Quando for, vai ser. O que você acha do que o pessoal usa aqui, os aplicativos pra liberar todas as perks personagens, mas sem hack pra ajudar em partida? Acho que é justo pelo caso do DBD ser pago? Ai, eu não sei. Não sei te dar uma opinião firme sobre isso. Sei lá. Eu acho que, tipo, se é um negócio pra você jogar o DBD. Ah, eu tô usando aqui. Tô pirateando o DBD. Pra eu poder jogar o DBD. Sim, acho que de boa, porque. Nem todo mundo tem dinheiro pra comprar o Dead by Daylight. Mas, você, poxa, você não precisa das skins pra jogar o jogo. Você não precisa. As perks, a graça de jogar o DBD, pelo menos no começo, é você pegar level pra, pra ter as perks, né? Então... Oi, Pisão. Que bom que você sabe que eu tô aqui. I'm everywhere, I'm so Julia. Então eu não sei se eu gosto muito, sabe? Pra você, quais são os killers mais divertidos? Eu gosto muito dos de pontaria. Gosto de Hunters, gosto de... Desconhecido, gosto de... Todos esses que você tem que acertar alguma coisa. Oi, querida. Ui, não pegou. Ela pegou. Death Slinger, Artista. Enfim, todos esses de pontarias, eu adoro. Meio que se a pessoa consegue ter um PC que roda DBD, ela consegue comprar o game. Bem. Sei lá, às vezes o PC não é dela, não sei. Trickster, não. Singularidade, eu adoro. Live de anúncios, dá o sub, gente. Exclamação sub, por favor, pra elas. Exclamação AD.
Rafael é um fofo, gente. Vai acompanhar há séculos.